plástico aí, ó. Faz no plástico aqui, cara. Ô, amor, mas tem que pôr um papel aí com óleo. Olha lá no outro plástico lá. Onde? Tem o pão que eu trouxe lá, o papel. Quebrou, filho. Não, no plástico. Lá dentro do plástico. Consegue um mundaréu de fogo aí virar isso. Mas tem muita coisinha aqui. Olha lá, apagou, não vai ter. Vai lá pegar um papel higiênico e põe a óleo lá. Pega assim. Não vai pegar. Pega. Aí. Ó, vai filmando agora. Pega. Deixa aí. Vai lá atrás, lá. Não colocou mais lá. Deu a luz. Lá do outro lado, aí colocou também. Não colocou, não. Vou mandar pro Zé depois. Jesus. Tá frio, né? Não tem como eu coisar aí. Você não tá com frio, pai? Pouco, né? Vai. Não vai pegar. Olha lá na paia, olha lá, pegou? Onde? Não. Na paia, pai, nesse negócio de coqueiro aí. Aí, no coqueiro, põe no coqueiro. Já pegou. Ah, pegou aqui não. Aí. Aí não vai pegar, tá gelado. Pega. Já pegou. Mas tem que jogar pra cá, pô. Segura Olha lá o fogo lá. Então, tá, segura o pano. Ó, começando da vida. Viva São João! Viva! Viva, né? Deixa eu pegar no prato. Será que não? Tá, Cadê o Zé? Vou mandar pro Zé. Zé Malaspina. Fala aí, viva São João! Ali já vai pegar também. Não, ali já pegou. Não pegou no plástico ali e acabou, filho. Dá um galinho pra mim, que eu vou tacar fogo por aí. Dá um galinho. Tá bom esse? No copo você não larga. No copo. Não, mas aqui já pegou. Comer cachorro quente, quentão. Em volta da fogueira. Tá frio aqui, viu? Não tá frio? Tá gostosinho. Já é aquele modelo. Não é aquela fogueira que o povo fala que faz, mas é improvisada, tá bom. Vai lá, pai. Onde? Pegou. Mas você falou que não é dia 8 a festa lá no centro? Não tô sabendo. Vai fazer acampar semana que vem? Não Semana que tô vem sabendo. é a festa do centro. Não tô sabendo. Ou na outra ainda? É na outra ainda a festa do centro, né? É. Verdade, é na outra ainda. Olha lá, vem vindo. Aí eu não tô sabendo. Aí eu não tô sabendo. Agora pegou. Será que vai ter que hora será esse fogo? É, vai apagar rápido. Não? Vi nada. O cara foi pular fogueira. Pegou na beirada. Falava assim, não vai não, Anísio. Anísio? Foi pular fogueira e caiu de bunda no fogueiro. Agora pega tudo. Pegou do lado de cá também, ó, né? Né, Fiotão? O que você fala, Eu vou Fiotão? forrar aqui agora, É. contar lendas urbanas, a lenda do imundo, E cachorro quente. cachorro quente e quentão. E quentão. Eu vou tomar cerveja mesmo. É um banquinho só. Não dá. Vou mandar pro... Ah, perto do fogo. Não precisa com luz, não. Nossa, o Zé vai ficar lombrigado hoje. Fala pra ele, Zé. Ô Zé, você vai ficar lombrigado agora? Falou um brigadão, né, Zé? Dia de São João tem que ter? Fogueira. Fogueira, era o... Opa, bora, filma. Não, filma nós dois, vira aqui. Fale. Era hoje que tinha que ser a festa, não é de São João? Era hoje. E nós vai acampar Mas quando? nós vai acampar semana que vem. Vai ter Mas o tá quê? bom, mas hoje tem fogueira, quentão e cachorro quente. É, e É. tem arroz doce. Arroz doce? Tem arroz doce. Tem arroz doce. Meu Deus do céu. Olha isso. Armou. Olha isso. Diz que semana que vem vai ter acampamento com fogueira. Ah, sei não, hein. Os gás. Tem que montar as barracas. Não, mas tem que montar, depende do tamanho, tem que montar longe, filho. Lá. Lá. Não vai não, Anísio.
Gostoso, hein? Gostoso, hein? Fogueira. Vem ver a fogueira. Fogueirinha do São João. Aí dá pra ver sim a cara do lobisomem. Não vai não. Não vai não. Olha lá. Hã? Tem um vídeo que fala não vai não, Anísio. Nunca vi esse vídeo. Não. Olha lá o barraco. Será que vai pegar a música no fundo? Depois eu ponho pra ver se tá direito autorais. Mentira que você... Dá meu rango aí. Eu não vou conseguir, eu não vou ajudar você a levantar não, velho. Você não vai botar o nível? Só amanhã agora. Só amanhã, deita você aí, já não muda. fica aí mesmo. Não precisa- Aí fudeu, hein? Mas ele tá aqui, tem que cuidar. Olha isso aí. A fome é triste, né, filho? Hã? Não vai não, Luiz. lá? Não sei. Deixa lá. Mas sem o fresh agora à noite, ó. Fica bom. Bota a fome do menino. Da hora, olha. Nesse O pai só pega o bigodinho e o Joãozinho no colo. O Joãozinho também. O Joãozinho Quem- pega no colo, chama netinho. Quem que é o Joãozinho? Fica no seu peito. Quem que é o Joãozinho, filho? Filho do Jean. Bom, diz que é do Jean, viu? Nunca nem vi. Doideira, hein? Vamos pegar um cachorro pra... Cadê? Fartou os docinhos, né? Fazer um... Tem lá, foi Docinho vai ser semana que Agora a vem. mulher falou que é do vizinho. Docinho, Eu falei, é meu filho, não, é do vizinho. docinho vai Então, ser essa mulher semana que falou. vem. Lá de baixo, ali tá quente, aqui tá frio. Não, que o fogo foi mais pra lá. Então, tem lugar que tá frio. Que fogo. Onde é que colocar o Não vai não, mano. Ele travou aqui, mano. O que aconteceu aqui, cara? Você quer que eu fale o que pra você? Tem? Mas por isso mesmo. Pra você, Segura aqui. não quero gravar. Oh, meu Deus. Fechou o João, caramba. Segura um pouquinho nós fazendo. Tá aqui, o que mais? O que tá aí? Tá parecendo você, vai. Não tá não. Você vai pular fogueira hoje? Agora? Vai não, Anise. Não vai não. Nossa, nego. O quê? Caiu agora. Ó, o chapéu pra você não ficar no fogendo, ó. Nossa, tá parecendo um hoteleiro depois da feijoada. Chapéu. Nossa, tá parecendo um hoteleiro depois da feijoada. Fogueira onde? Tô. Essa barba tá parecendo um hoteleiro. O que é isso? Esse óculos. Depois eu ver, cachorro quente. Uma coisa ali, Agora. Segura aqui rapidinho pra mim. Firma eu pegar o meu cachorro quente. ó. Ali, ó. Ali. Você pegou o garfo? É. Só não deixa cair, porque olha, cara, cachorro quente aqui não é sempre que... Cachorro quente com fogueira não é sempre que tem. Tá vendo eu? Você tá vendo eu, né? É só pegar 3. Molho também. Molho não, molho vai cair. Tem que pegar pouquinho, senão vai cair, ó. Só um pouquinho de molho pra dar uma temperada. E segura. Amém. Agora vai fritar o ovo na fogueira. Você já põe? Manteiga. Mas, você põe a manteiga primeiro. Põe aqui, ó. Não, aí vai derreter. Vai derreter o cabo. É o ovo na fogueira. Fazer um ovo frito na fogueira, ó. Você tem um Põe negócio uma manteiga, desse? Você põe tem? Cadê o ovo? Meu ovo. Meu ovo, cadê o ovo? Meu ovo. Ele tá ali. Cachorro quente pra nós. Pra nós, hein? Pra nós. Pra nós, eu ponho aqui. Tá mais certo aqui, ó. Vou fazer. Vai derrubar de novo, viu? Aí não cai. Hum. Não queima. Ô, tá, tem meu ovo na fogueira? Faltou barraca, hein? Não faltou barraca? Você tem um negócio desse? Você tem? Aí ele aí, ó. Ó, ovo na fogueira. É. Com brasa e tudo. Um brasa? Tem mais lá dentro. Embrasou. Um brasa. Tá que nem o Tião Carreiro, hein? Tá igualzinho o Tião Carreiro. Bate ali na madeira, num cantinho da panela, cavalo. Deve estar de uma vez, dois? E? Viva São João. A outra. Cadê o sal? Não peguei sal. Tem força? Vai ficar ruim.
Sal, pega o sal lá. O sal. Tem que pôr um salzinho, senão não dá esquema. Aí, ó. Vai inventar. Ele tá igual o Tião Carreiro, filho. Ele tá igual o Tião Carreiro. Cachorro quente. Fogueira, ele tá fazendo um ovo aqui, ó. 2 ovos aqui. Hã? Quem? Nem vai. Tá falando, tudo que você faz com lenha é aceito. Não é assim também não. Jogou um salzinho pra dar uma sargada. Dá uma colherzinha ali, ó. Pra dar uma sargada. Dá uma colher aí. Colher. O acampamento nessa ali vai ter 7 barracos, assim com uma fogueira no meio. Tô dando spoiler. Na barraca aí do dando pessoal do spoiler. acampamento aí, ó. Agradecer a molecada do acampamento que eu fui pra segurança lá. Vai torrar. O ano passado aí. Vai ter não sei quando. De novo. As 15 barracas lá. Top. Olha, pegou fogo, bicho. Dá uma chacoalhada aí, pedal. Ovo a fambaê. Meu Deus, Carmo, joga pra isso. Pegou fogo, bicho. Acho que vai dar certo, hein? Fala que vai dar certo? Vai. Já deu. Já deu. Só falta dar uma fritada, viu? Tem que fritar mais. E dá uma jogada pra lá, pra cá e talagada de novo no fogo. Não é verdade não. Porque tomador de danoninho no apartamento aqui você enche Aqui os você olhos. enche os olhos de fumaça de como fala? De fogueira. E Quem que é o ovo lá de e onde? a- Eu não quero. Ovo na fogueira é foda, hein? Não, cachorro quente. Ficou bom, não ficou? Só sobrou os caras. Sobrou os fera. Olha, ela tá fazendo o nosso ovo aqui, ó. Frito bonitinho. Só sobrou os fera. Só os velhos. Hum. Desse jeito. Será que vai torrar? Não torra, né? Nossa. Frito na manteiga ainda. Eu acho que já tá É bom. na manteiga? Já tá ótimo. Cadê aqui? Deixa eu ver se deu certo. Nossa, mãe do céu. Já deu certo? Então vamos lá. É metadinho, né? Metadinho, né? Não, esse eu Por quê? tô bem fino esse meu ovo. Ah, mas da vez não faz mal não, pai. A fogueira fica para outro dia agora, tá lá. Boca é tudo cheio de molho. Vou fechar o portão daqui a pouco, peraí. Certo, no horário certo. Na hora você fica velho, você fica fudido. É nada, cara. É nada. Será que as penitências tem que pagar? Por isso que eu faço tudo quando no dia que tem que fazer. Não deixo pra nada pra fazer. Ah, posso fazer hoje? Vou fazer hoje. Não deixo por dia. Você deixa? Não. Você deixa? Eu não. Não. Ó, tá vindo, hein? Tá vindo meu Tá Guaraná. vindo. Ei, não é Guaraná não. Tá beudo. Tá com coca. Tá pendengando já. Não é coca. Ah, vai tomar no seu cu, toma. A Zica aqui mandou. Tá pendengando já. Não, eu queria Aqui. Guaraná. Não, vou tomar esse aqui, Que é isso? quentinho. Xixi de véia. Quentone? A trouxa pra ela. Só faltou a barraca, mas semana que vem vai ter uma barracada lá, mas você não vai. Eu não vou, tô Você vai trabalhando. trabalhar. Tem uma barracada lá pra lá. Toma isso aí que eu vou tomar isso aqui. Depois eu vou comer meu cachorro quente. Na fogueira de São João, hoje é São João, tem que comemorar. Não tem não, filho? Olha lá. Não, filma vocês, não passou um Buda. Beba com Eu roller. tô gordo, passou um Buda. É nada. Sentado. Filma não, vai dar o Aí depois eu como. Eu como. Fogueira. O importante é a fogueira. Vou mandar pro Zé. Ah, mas fica muito grande o vídeo. Nossa, E o quentão? Olha o quentão. Ficou forte? Mas não dá nada não. Não, ficou mais forte de gengibre. Bonito. Eu vou na cerveja mesmo. Devagarzinho. Quem gosta de quentão pode tomar quentão, viu, filho? Quem gosta de rola, de rola. E o quentão, você não vai tomar? Foi de rola. Foi de rolo? Vai a rola. Eu vou pôr que eu faço outro Uma dólar. pipoquinha. É, eu faço. Pipa. É isso, né? Encerrando mais. Então é isso, Vai encerrando. encerrando amanhã. Ainda vai encerrando mais um vídeo hoje, que amanhã vai ter um churrasco, né? Churrasquinho. Você vai ser o Ovo churrasqueiro? feito. O papai vai ser churrasqueiro. Eu trouxe Que carne uma. vai ser amanhã? Eu tô disponível. Eu trouxe paleta com osso.
Boa. Paleta com osso e Aquele modelo, ponta de peito. dando um spoiler aqui do vídeo de amanhã, esse vídeo aqui. Estamos encerrando, né? Aquele modelo. Isso aí. Então, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu, até mais. Fui.